Aí galera, Manu andando de cavalo. E aí, Manu? O que você me fala aí desse cavalo aí? É bonito, hein? Cavalão bonito, mansinho, ó. Caraca, mano. Levanta as duas assim pra ele vir pra frente um pouquinho, mano. Vem. Caraca, que legal, velho. E aí, mano, vem. Aí, pra colocar no YouTube que precisa. Aí, ó. Aí eu vou lá em casa. Manu. Caraca, Manu. Esse é bom, hein? E esse facãozão do lado aí, mano? Tá na roça mesmo, hein, mano? Resolveu, né? Aí, ó. Enquanto nós estamos aí, ó. Eu tenho o carregador de carregar ela. Pescando aí no acampamento. Todo mundo aí, Diana Aventureira. Aí o chapuleta aí. Ó, chapuleta, chapuleta aí. Aí, chapuleta, beleza, chapuleta? Agora vamos ver se chapuleta. Aí. Ó. Não, você me vê chapuleta com chapuleta da cabeça. Mas vai apagar o fogo, hein? Tem que correr. Anda, gente. Ô, seu Olhinho, pra você sair na foto. Olha pra lá, gente. Seu pai vai tirar foto. Vai, pega o fogo. Anda, Ana Caroline. Tô fazendo carinho no vídeo. Vem tirar foto. Tomás, tem que tirar com flecha, hein? Senão o fogo não Tá sai. bom. Vai, tira isso aí. Aí, pessoal, a gente acordou agora. Ah, Diana ali tomando café. Ah, galerão aqui. É o panelão de leite aí. Ó. Deixa eu ver se tem mais leite aqui. Aí é água. Ah, não, aqui é água. E o leite. Opa. E o leite já ferveu. Ó. Tem até um cisquinho ali, mas não tem nada a ver. Olha um monte de leite lá no litro aí. E tem mais leite aqui. E nós estamos acordando ainda. Daqui a pouco é preparação para o almoço. E é nóis, gente. Aí, pessoal, o pessoal ali, ó, jogando dominó, que é um lazer que tem aí, ó, fora de hora. E aqui tá a Diana Aventureira descansando. Daqui a pouco vamos pescar. E a Manu acordou agora! Êêêê! Essa aqui é guerreira, essa aqui botou até o limite da barraca lá, que a barraca estava expulsando ela já automático já. Mais um pouquinho do acampamento. Aí, gente, a gente colocou aqui o dominó assim, ó. Mas olha que interessante, sempre vai ter 7 pedras. Vamos pegar esse aqui, ó. Vai ter esse vazio aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí você pegar o 6, vai ter 7, né? Que vai ter... Você foi levantar os negócios ali das ó, panelas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Se você pegar o 5, vai ter 7 também. Mas se olhando assim, ó, montado não tem 7, ó. É interessante o jogo aqui. Quem criou, o cara tá de parabéns. Tô só a Mônica agora pra ter os filhos tudo reunidos, hein? Gente, hoje a família tá toda reunida, ó, os 3 filhos. Só faltou Mônica. Márcio, Marcos, Marcelo, Ari, Arthur, Ariardia. Carol, Manu, Samuel. Tá todo mundo reunido aqui hoje. Manda mimo pra caixa postal da minha avó. Carol já gosta de ganhar, né? Ah, nem gosto. Aí, galera, eu e Carol no acampamento da Diana Aventureira. Ó, olha a cara dela, olha a cara de bebê dela, ó. Chega. Tá o quê? Minhas imperfeições. As imperfeições. Olha bem as imperfeições dela, gente. Olha. E mande mimo pra Olha mim só. também. Ah, nem vai postar. Pessoal, agora é hora de catar lenha. Vem, nós vamos catar lenha pra... Hoje tem canjicão pra fazer, tem almoço pra terminar e tem café da tarde. Hoje é só combinando. É claro que eu ainda não tenho barriga não, pouca. Bora, galera! Rumo a lenha! Daqui a pouco a gente volta a mostrar lá dentro da mata catando lenha. Fui! Aí, galera, chegamos no lugar da lenha. Muita lenha nessa hora, hein? Muita mesmo. Caraca, o lado ruim daqui, sabe o que é? Mosquito. Que deu um sereninho essa noite aqui, mas temos... Opa! Marcelo quase caiu de bunda ali.
Rapaz, mosquito. Mas nós vamos catar uma lenha aqui, nós vamos encher. Marcelo tá trepando ali, ó. Esse aí gosta de trepar no pau, hein? É verdade. Vai lá, trepadeira. Olha lá. Lenha podrinha, boa pra queimar. O bom daqui é que a gente não tá desmatando, a gente tá só tirando aquelas lenhas que já tá fácil de pegar, né? Aí nós estamos... Opa! Olha lá, Marcelo arrancando a lenha aí grande, hein? A hora que for pra pegar essa, você fala, hein? Aí tem outra parte, tem outra lenha aqui, ó. Também tá... Pega o facão. Trouxemos só o facão, só os dois. Não, Márcio, cortar aqui ó, pra limpar aqui. Tá bom, vai ter muito problema não. Certinho. Cara, vai ter um pouquinho. Vai pegar o cipó. Vai. Dá pra puxar? Vou puxar daqui melhor. Aí, ó. O cara é bom, é Marcelo tirou duas lenhas na cabeça. Vou cortar a cabeça! Joga. Cuidado nessa pisando aí, Marcelo. Tá. Aê! Tá bom que eu já... Não, esses dois aqui já dá pra uma semana. Deixa aí. Então tira aqui, o facão aqui. Aqui. Eu peguei o espinho com a mão. Ligava no próprio, ô. Pra cá. Eu furei meu dedo com espinho. Eu vou levar, hein? Tira assim? É, tem que levar inteiro porque se cortar aqui vai dar muito volume. Deixa eu ver se tem pedaço de dentro. Vocês tem mais ali no meio do mato ali? Depois na hora do almoço. Mãe, já volto, tá? Não pediu. Olha lá, a nata do leite que sobra a rapa. Olha lá. Olha lá. É nata não, é a rapa. Olha lá, ó. Tá passando fome, gente. Tá passando fome. Deve estar passando fome. Tá amarrado. E aí, galera? Estamos aí com mais um vídeo aí, aqui no acampamento de novo. Vou mostrar pra vocês o que vai ter no almoço hoje. Minha mãe resolveu comer um galo. A gente comprou um galo, mas o galo é grande, ó. Só tem um galo aqui. A crista dele aí, galera. Vou mostrar pra rapaziada aí. Então, enquanto não sai, que o galera tá preparando aí, eu vou dar um mergulho no rio, né? Porque eu sou desse. Vamos dar, Manu, dar uma olhada? Aí vou dar uma olhada no rio aí, enquanto sai o nosso galo aí pro almoço. Valeu, galera! Aí, galera, aí, ó. Uma farofinha tá saindo agora, que a Ari tá fazendo. Tem ovo, repolho, cebola e vai botar farinha daqui a pouco. A Ari tá no comando aí. Bem longe daqui, né? Que fizeram um fogãozinho separado pra Ari. Não, cara, assim não. E aqui, ó. E aqui tem um negócio aqui que o Tião tá fazendo. Tem 2 panelas de galo. É galo caipira, mãe? É, galo caipira. 2 panelas de galo caipira. E hoje o negócio tá bom, hein? Hoje a fome tá... Olha os menininhos lá no fundo lá, tadinho, ó. Como é que estão, ó. Fracos. Estão até dormindo, ó. Esperando. Bora! Olha lá, ó. Olha a panela, gente. Isso aí tem outra. Tem 2 panelas de frango caipira. Tem 2 pá. Ó, olha o pessoalzinho lá, ó como é que estão, ó como é que estão, moidinho, ó, tadinho, ó, tudo amarrado. Ô, dó. Isso, esse tempero aí é pra quê, esse tempero? Tempero é pra quê, esse negócio temperado aí? É pra quê, mano? Vai fazer Fazer a polenta também, vai ter polenta. É. Farofa, vamos fazer um negócio com... Tipo, como é que chama esse negócio aí com farinha? Não, eu tô fazendo... Pirão. Pirão de frango. Tô fazendo um mexido aqui que eu não tô aguentando mais. Fui! Não é nem pirão, não. Aí, gente, ó. A farofa que a Ari fez, ó. Tá ficando show de bola. Daqui a pouco nós vamos mostrar o prato feito. Aí, gente, ó. Ficou pronta a farofa. Tem arroz. Tem polenta. E o negócio tá bom aqui, hein? Aqui, ó. Tem um galo cantando aí sinistro. Ó, Dona Tiana aqui tá, ó. Ó.
Tem o Tião aí que tá até agora fazendo comida aí, ó, tá cansado já, agora fazendo comer. Vai queimar. Eu achei que o Marcelo ia fazer. Ele tá alguém Ó, falou que. ó, gente, ó. Ei, Denis. Fala, Tião. Oi, joia. Ô, Marco. É Marco, é Márcio, é todo mundo, ó. Fala, meu povo, aí, ó. Agora a gente almoçou, mesmo pra caramba, velho. Tá muito bom, agora a gente vai lá nas ruínas. Ali em cima vamos fazer um vídeo nas ruínas lá. Aqui é o menino mais animado que tem no acampamento, ó. Esse é animado, hein? Nós vamos lá na ruína. Daqui a pouco nós vamos mostrar lá vocês lá. Ui! Aí, pessoal, a gente tá aqui no acampamento. A gente tá fazendo uma fogueira. Aí, olha só o que a gente coloca. Roupa defumada. Tá vendo? Vocês estão acostumados a botar linguiça para defumar? Aqui é roupa defumada. Aí lá do negócio do fogão, ó. Tem mais lá, ó. Tudo para defumar. Tem coisa melhor? Você acordar de manhã, pegar aquela roupa limpa, com cheiro de fumaça. Aí, ó, tudo de bom, ó.